Eu sou gay por dizer isso? Sabe como eu sei que você é gay? Como? Como sabe que eu sou gay? Porque você pegou uma bermuda jeans e colocou miçangas nela. Sabe como eu sei que você é gay? Você me disse que não está mais dormindo com mulheres. Sabe como eu sei que você é gay? Como? Porque você é e sabe reconhecer outro gay? Sabe como eu sei que você é gay? Como? Você gosta de Coldplay. Ah, vou te matar, vou te matar. Ah, isso! Ih, larga o meu... Você é gay? Como? Você gosta do filme Encontro de Amor. Sabe como eu sei que você é gay? Fala. Uma vez eu vi você colocando molho de espinafre no pão de forno. Sabe como eu sei que você é gay? Como? Você tem um decalque de um arco-íris no para-choque escrito adoro quando minha cara fica lambuzada. Isso é gay? Droga, dei mole. Olha, eu vou tirar sua cabeça fora agora. Tirei e agora vou jogá-la no seu corpo. Vai se ferrar. Ah.